Oi, gente, eu sou a jurada Amanda 1. E esse é o concurso Monster High, parte 8/4. É. Tchau. Agora, e hoje nós vamos fazer a dançar para vocês verem quem vocês vão desclassificar. Lembrando que ela é especial, não vai ser só ela dançando, não. Depois do programa... Ai, eu estava cansadinha. Então, vocês acham eu vou ser desclassificada ou não, sabe? Eu sempre sou desclassificada por mais votos. Só que bom, Cleo, ainda tem agulha e a frente pra dançar. A agulha não já dançou, não? Ainda não. Não. Então, eles só podem decidir depois todo mundo dançar, né? Pra eles verem quem foi melhor, quem foi pior, ou quem vai ser mais interessante de ficar, ou vai ser mais interessante de sair. Isso mesmo. Vamos pra casa? Ah, claro. Parabéns, Cleo. Sua dança foi ótima. Também porque eu apareci. Oh, yeah. Eu vou lhe beber alguma coisa. O concurso foi ruim. Claro. Eu vou ali considerar meus pontos de volta. Acho que a minha dança foi boa. Acho sim, Laguna. Você deve ficar, aliás. Uma piscina gigante. Uma piscina gigante. Sim, sim, sim. Eu até estou com dúvida de quem que eles vão votar. É muito difícil de escolher entre só uma.
Eu mais sei. Cinco. O público que escolhe, não é público? É público. Vai fazer uma duvidazinha, mas... Por favor, não me escolham. Eu não quero ser sacrificada. O que você acha mais interessante e que deve ficar, vocês... Não votem nele. E quem você achar que foi um pouquinho mais chato e que deve sair, vote nele. E lembre que os votos são até dia 29. Nossa, tá assim pertinho, hein? Então, tomara que vocês assistam o vídeo, porque quase ninguém assiste, né? E deixe no seu comentário. Fazer sua mensagem. E é só. Tchau. Na casa, no quarto da... Na casa, no quarto. No quarto. Ontem eu poderia tirar minhas cobrinhas na minha cabeça. No quarto da Draculaura. Aí eu vou ali me pendurar de cabeça pra baixo no piano da água. Eu posso falar com você? Bate nele, bate no Pedro, pode bater. Pedro é meu irmão mais velho. Eu. Ignorem. Banheiro. Pedro, cadê a Clara? Ai, é banheiro, faz a chuva do mundo. Boa noite. Ei, sabe o que você tá falando mesmo? Ah, nada, você ia conversar com o Cody. Já falou, agora vamos ali, eu soube um tio que tem um galho ótimo pra gente ir de pendurar. Ela não tem, ela tem, é um galho de mamar sanzeira. Que tal? Ah, seria ótimo, amor. Cody, posso falar com você? Pode. Bom, o que você acha de acontecer alguma coisa bem interessante comigo pro povo não me desclassificar? Ah, sei lá, você pode no meio de uma história da, quer dizer, da apresentação da agulha pular em cima dela. Não. São doido! Não seria boa ideia se você seria classificada. Bom, você pode simplesmente fazer uma coisa que faça você aparecer muito. Tipo? Sei lá, faz uma coisa doida como se a Cleo. Mas faz uma loucura. Tá, vem cá. Não é essa loucura. Dormiu? Uhum. Continua. Eu falei minhas loucuras no lado errado, tá? Desculpa, gente.